Olá usuários de internet, bem-vindos uma vez ao canal. Como não sabia que subir decidi recopilar minha coleção de NFTs e quem pesamos? Empezamos com este, uno de meus favoritos. Tiene unas vendas por que se isola tremenda pá. Agora passamos com este pirata. Me recuerda quando minha mamãe me comprou um DVD pirata de Frozen Y era porn. Agora passamos com este vaqueiro. Que solo me recuerda a la vieja que me dava classes em matemáticas. Así que não é muito relevante.